Lord Sakai. Lord Sakai, você voltou. Taka, Yarikawa tem uma chance por causa dos nossos esforços. Você devia ter orgulho. Eu tenho, senhor. Mas os mongóis estão ficando impacientes. Mostramos que Yarikawa não vai se render. Agora eles querem vingança. Vão atacar essa noite? É improvável. Vão nos manter acordados e atacar amanhã, quando estivermos exaustos. Descanse enquanto pode. Quase esqueci. A Yuna tá no Tenchu. Ela quer que você a encontre lá. Obrigado, Taka. Espero obter o que você procura. Desculpe. Preciso mais do que isso. Lord Sakai. Os preparativos para a defesa da cidade estão indo bem. Aqui. Yasu me disse que é tudo obra do fantasma. Obrigado. Mas isso não muda o que penso de seu tipo. Não é meu objetivo. Os samurais foram aniquilados. Precisamos de você. Precisamos de corpos para jogar para os mongóis. O povo de Yarikawa é conhecido pela coragem e habilidade. Precisamos disso mais do que tudo. Vou pensar nisso. Você também acordou. Mataram os samurais. Que chances tem um bando de fazendeiros? Temos que tentar. Acho que precisa disso mais do que eu. Kenji passou o resto do dia usando uma sandália. Isso é horrível. Minha mãe adorava. Ela bebia feito água. Ficava possessa quando acabava. Aí gritava: cadê o meu chá? Parece uma mulher exigente. Taka era criança quando ela quebrou o braço dele. Eu fugi com ele. Corremos o mais longe que pudemos. Acharam ela um mês depois. Jogada na rua. Teve coragem para proteger seu irmão. Às vezes... a única opção é fugir de tudo que nos cerca. Yuna! Jay, é agora! Aos portões! Seja como for, não vamos recuar. Jay! Yuna! Os mongóis! Vamos lá! Bom perto! Estão os portões principais! Se eles entrarem... Vamos deter eles! Lá está ele! O fantasma! Fantasma! Nos ajude! Taka! Reúna todos que não puderem lutar e leve eles ao Tenchu! Pessoal! Se abriguem no Tenchu! Depressa! Eles estão nos portões! Eles estão atacando! Eles vão invadir o portão! Resistam! Os mongóis que botarem o pé pra dentro de nossos muros vão morrer! Não deixem eles passarem! Ateiros! Matem eles! Uriarikawa! É o fantasma! Quando? Sequer os arranhamos. O que querem? Nos fazer sair? Não. Segure o quanto puder. Depois vá pro Tenchu. Eu cuido das armas de cerco. Eu vou com você. Não. Cuide do Taka. Devo queimar os aparatos. Invadiram os muros. Mas ainda podemos expulsá-los. Não vai ser fácil voltar para a fortaleza. Parece que ele está perto do Tenchu. Yarikawa, vai queimar! Meu sangue vai banhar a ilha! Já é tarde demais, morte! O fantasma! Khotun vai me recompensar pela sua cabeça! Sou Jay Sakai e matei homens como vocês por toda a nossa ilha. Seu sangue vai banhar a ilha! Cuidado, Temuge. Não vai receber a recompensa do Khotun se morrer. Um golpe de sorte. Quero ver dar outro! Tsushima agora, e pode ser que eu tenha piedade. Yarikawa vai queimar! Mas vai morrer aqui. Fantasma azul, Masako! Fantasmas na mais hangales! Invasores! Vejam seu general! Fujam! Ou esse vai ser seu destino! Povo de Yarikawa! Caçem até o último mongol! Não poupem ninguém! Uriarikawa! Vão atrás deles! Sem piedade! Matem todos! O fantasma! Covardes! Yuna! Salvamos a cidade. Agora, ajudamos o Lord Shimura a salvar a ilha. Quem matou esses mongóis? Quem enfrentou o cerco? Quem salvou Yarikawa? Fomos nós. Vocês não podem ficar aqui, só esperando os mongóis voltarem. Dizem que não são soldados, mas são guerreiros. Podemos derrotar os invasores e salvar nosso lar, mas só se nos unirmos. Você parou de se importar com seus chapéus de palha? Jin é o melhor espadachim da ilha. Eles não conseguirão. Há outros jeitos de eliminar alguém. Ache um modo. E se nós não precisarmos matá-lo? Está feito. Yarikawa se juntará à nossa luta, mas tem outros deveres antes de retomar o castelo do Norte Shimura. Antes, eles tinham medo dos fantasmas. Um dos campos da Tomoe é por aqui. fantasma! Não me mate! O que houve? Leve o... Não sou ladrão. Ah, todo mundo sabe que vocês estão atacando caravanas. O fantasma... Sensei Ishikawa? Que mentira. Eu mesmo ouvi vocês. Nos ouviu? Quando? Não faz muito tempo. Correndo pela estrada... Como podem acusar a mim e ao Sensei Ishikawa de roubo? Vou pro norte. Encontrar o responsável. Vamos ter problemas. Sakai! Sensei! Aparecer. De nada, Sensei. Você é o fantasma. O que houve aqui? A caravana dele foi atacada. Muitos ataques ultimamente. Dizem que vocês estão roubando suprimentos. Ou que ajudam mongóis. Descanse. Vou falar sobre isso com o Lord Sakai. Isso é obra da Tomoe. Ela semeia paranoia e medo. Ataca caravanas e nos culpa. Eu os alcancei tarde demais. Salvei ele, mas não os outros. Onde ele foi emboscado? Aqui perto. Por quê? Encontre o local. E siga o grupo da Tomoe até o campo. Até que faz sentido. O que houve? Nada. Ela me tira do sério. Vamos dar um fim nisso. Descanse. Coma o que eu ofereci e espere um pouco antes de ir embora. Obrigado, Sensei. E mostre onde ele foi atacado. Como você me encontrou? Ouviram uma caravana sendo perseguida. As pessoas evitam as estradas por causa da Tomoe. Quando descobri um mercador atrás de suprimentos, eu segui. Por que a Tomoe atacaria entregas de suprimentos na província de Kushi? Não tem importância estratégica. É, mas o templo Kushidera inspira as pessoas. Pode ser uma tentativa mongol de acabar com o ânimo daqui. Você não parece ter certeza. Acho que isso é só uma parte da história. A Tomoe abandonou tudo o que eu ensinei pra ela. Me abandonou. E abandonou suas origens. Vou atrás dela até o fim do mundo se precisar. Lá está a caravana. E mais vítimas da Tomoe. Vamos ver o que descobrimos. Sem mais sobreviventes. Flechas japonesas e mongóis? É óbvio. É um aviso para o povo de Kushi. Da Tomoe. Do Lord Sakai e do Sensei Ishikawa. Não é permitido viajar nessas estradas. Sob pena de morte. Forte, mas eficaz. Eles seguiram pela estrada. E vamos achar eles. Essa foi a última vez que a Tomoe e seus aliados atacaram alguém na província de Kushi. Vamos. Vamos, Sora! Rápido! Desça aqui. Rápido, não temos tempo de vasculhar o campo. E agora? Quem quer batalhar sem amarrar o Hakama? Por que ela está sozinha? Vou soltar ela. Por favor, ajude! Você vai ficar bem. Oh, não. Não, por favor. Não. Viemos ajudar. Ela disse... Tomoe, o que ela disse? Ela disse que eu podia ficar viva até os samurais virem. Ah! Não! No parapeito! Sakai. Tomoe montou uma armadilha e nós caímos. Falei com ela há 2 dias. Tomoe? A prisioneira. Ela falou sobre uma japonesa junto com os mongóis. Pedi que descobrisse onde estavam e me avisasse. Você o quê? Podia ter sido diferente. Estaríamos sobre o cadáver da Tomoe. Você fala sobre o que é ser guerreiro e como ela subverte isso. Mas você e Tomoe são iguais. Você espera que sejamos perfeitos. Seu tio, eu, Masako Adachi. Mas só uma criança espera a perfeição dos mais velhos. Conclua sua ideia, Sensei. Todos nós portamos armas. E escolhemos entre a vida e a morte. E você não se abala com esse poder? Se me abalasse, eu estaria morto. E você também, fantasma. Nem todos podem ser samurais. Mas assassinos, sim. Ainda precisamos lidar com um campo em Otsuna. Lugar para descansar. Descobri que olhar pássaros me ajuda a esquecer do que aconteceu. Lord Sakai? E foi Aran quem viu o campo deles? Isso mesmo, Sensei. Sakai. Sensei Ishikawa. Tudo isso é obra da Tomoe? Ela e seus mongóis andam ocupados. Uma mulher aqui chamada Aran sabe onde achá-la. Vá na frente. Como ela sabe onde está o campo da Tomoe? Ela o achou enquanto buscava comida na floresta. Ela tem sorte de estar viva. Os que estavam com ela morreram. Você se chamará? Sim, senhores. Os mongóis que fizeram isso com você eram liderados por um de nós? Tomoe, jamais vou esquecer aquele rosto. Ela cavalgava com um grupo de ladrões que moravam aqui. Isso é impossível. Tomoe é da província de Umugi. Ela se encontrou aqui. O arco dela apavorou Otsuna por anos. As pessoas diziam que ela era capaz de derrubar um falcão de olhos vendados. O campo que você achou, onde fica? A floresta a sudoeste daqui. Entre o rio e a costa oeste. Maldita. As lições que ensinei. Os segredos que compartilhei. Tudo em vão. Velho idiota. Por que ela mentiu pra mim? Tomoe nunca contou isso a você. Antes de brigarmos, eu propus adotar a Tomoe. Torná-la samurai. Para alguém como ela, seria uma grande virada. E eu a privei disso. Porque ela é uma mercenária. Porque seu sensei a desapontou. Ela voltou à vida que conhecia. Uma coisa é não querer uma vida melhor. Outra é aterrorizar o próprio povo. Eu sei disso, Sakai. Sabe? E vai fazer o que deve ser feito? Temos que achar um acampamento. Precisamos deter Tomoe antes que ela tire mais vidas. Rápido, Sora! A boa notícia é que Tomoe voltou ao lugar que ela conhece, porque está desesperada. Ela tem um império mongol ao seu lado. Quanto mais danos causarmos a ela, mais provável que o Khan retire seu apoio. Podemos usar isso em nosso favor, criar conflito entre eles. E se fizéssemos isso e Tomoe abandonasse a causa dos mongóis? Depois de tudo o que fez, ela merece uma punição. Mesmo se estiver disposta a lutar por nós? Você confiaria nela? Não. A mulher disse que a Tomoe aterrorizava o povo daqui. Deve ter sido anos atrás. A Tomoe devia ser jovem. Quando era adolescente. E vivia entre bandidos. Difícil para alguém com o dobro da idade dela. E você nunca suspeitou de nada. Quando começou a estudar comigo, ela escondia uma pequena faca na manga e pegava comida escondida. Entendo você não ter notado esses sinais. É, tinha outros. Eu queria tanto que ela fosse minha herdeira, que não enxergava a verdade. O campo deve estar perto. Terreno perfeito para arqueiros de tocaia. Fique bem atento. Desça aqui. Seja discreto e ache um bom lugar para vigiar o campo. Aqui em cima. Já vimos isso antes. O que você vê? Corpos usados como alvos de flechas. Típico da Tomoe. Flechas japonesas. É claro. Acabe com esse campo. Fique atento a Tomoe. Pronto quando quiser, Sensei. Vou ficar escondido até você atacar. Ela foi vista aqui há pouco. Olhe em volta. Sensei, aqui. Pode ser a Tomoe. O Sensei e o fantasma. Já cansei de vocês dois. Seus arqueiros morreram. Acabou. Uma emboscada. Vá atrás da Tomoe. Eu cuido desses idiotas. Tomoe, já sabemos como isso acaba. Vai acreditando nisso. Não tem pra onde ir, Tomoe. Precisa se esforçar mais, Lord Sakai. Onde ela está indo? Tomoe! Então você é o Sakai, o novo queridinho do Sensei. E você é a que teve a chance de ter uma vida melhor e a desperdiçou. Foi isso que ele disse? Tomoe, por que essa conversa? Pra eu poder alertar você. Meu Sensei tentou me matar. Com você será igual. Obrigado pelo aviso, mas vim acabar com isso. Já acabou. Não tenho nada. Ninguém. Abaixe o arco, Tomoe. Ela enlouqueceu. Nenhum sinal dela. Tenho que avisar o Sensei Ishikawa. A vida corre. A mão deixada ao léu. Busca respostas. Está indo bem, Sora. Sakai, o que aconteceu? Tomoe podia me matar, mas não matou. Deixou ela fugir. Ela pulou do penhasco. Eu vi. Você viu o que ela queria. Parecia desesperada. Sim, por nossa causa. Ela acha que você vai me trair. Não acha. Ela só quer criar intriga entre nós. E está conseguindo. Não, não está. Ótimo. Mas antes de duvidar se eu sou capaz, pense se você... A Tomoe ainda não acabou. Acho que ela vai para o norte, para abajular os mongóis. Vamos encontrá-la. Mas o Kappa... Veio de noite. Você o viu? Se acalme. Qual é seu nome? Shino, senhor. Shino, me conte o que viu. Algo no rio. Um Kappa. Um demônio? Tem certeza? Igualzinho às histórias que meu pai contava. Um monstro no rio. Marcas de garra no chão. Tem sorte de estar viva. Me escondi. Enquanto meu pai foi espantar o Kappa para longe. Daí eu vi a água e gritos. Vou lá ver ele, Shino. Fique aqui, longe da água. Tome cuidado, senhor. Os Kappas estão com fome. Derrubado. Havia algo com pressa. Rastros. De humanos ou animais. Eles levam ao rio. rastros continuam. Deve ser o pai da Shino. Cortes violentos, mas limpos. Provavelmente de lâmina. O assassino deve ter deixado pegadas. Mais rastros. Foram por aqui. Esse cheiro, peixe cozido. Venham e lutem! É a nossa chance! Não foi no carro. Apenas ladrões e assassinos. Monstros de qualquer forma. Você vem junto! Você é meu! Perdição! Devem ter roubado o pai da Shino. Uma flauta. Deve ter pertencido ao pai da Shino. Pedras. Vou devolver para ela. Meu pai. Sinto muito, Shino. Os Kappas mataram ele. Não Kappas. Ladrões. Não. Só demônios fariam algo assim. O desespero pode despertar demônios nos melhores homens. Você tem um lugar para ir? A Kashima. Minha tia é de lá. Isto pertencia ao seu pai? Sim. Ele virá comigo até a Kashima. Obrigada. Irei para a cidade em breve. here. Mandem seu melhor guerreiro! El dei a Shiglat! Conseguiria sem você, garoto. Parte lá! Send her what back! Dizem que Yarikawa está do seu lado, senhor. Não é pouca coisa, considerando o histórico deles com... É o melhor dia da minha vida, senhor. Você está salvo. O que foi que ela disse? Ихтэй болгоомжтой. Ямар нэг юм харгу. Não me importa. Já tinha até perdido a esperança. Vá e se proteja. Não posso desistir. Ai. Me ajude! Você vai ficar bem. Que alívio. Obrigado, Lord Sakai. Você está salvo. Bit bank, but I'm Não se mexa. Você é semelhante ao Gosaku, senhor. Como agradecimento, leve a chave para a armadura dele. Vou usá-la para defender o povo de Tsushima.